96. Conjunctions 3. Conjunção 3. I get up as soon as the alarm rings. Eu me levanto logo quando o despertador toca. I become tired as soon as I have to study. Eu fico com sono quando tenho de estudar. I will stop working as soon as I'm 60. Eu vou parar de trabalhar quando fizer 60 anos. When will you call? Quando vai telefonar? As soon as I have a moment. Quando tiver um pouco de tempo. He'll call as soon as he has a little time. Ele vai telefonar quando tiver um pouco de tempo. How long will you work? Quanto tempo vai trabalhar? I'll work as long as I can. Eu vou trabalhar enquanto puder. I'll work as long as I'm healthy. Eu vou trabalhar enquanto estiver com boa saúde. He lies in bed instead of working. Ele fica na cama em vez de trabalhar. She reads the newspaper instead of cooking. Ela lê o jornal em vez de cozinhar. He is at the bar instead of going home. Ele está no bar em vez de ir para casa. As far as I know, he lives here. Pelo que eu sei, ele mora aqui. As far as I know, his wife is ill. Pelo que eu sei, a sua mulher está doente. As far as I know, he is unemployed. Pelo que eu sei, ele está desempregado. I overslept, otherwise I'd have been on time. Eu adormeci, senão teria sido pontual. I missed the bus, otherwise I'd have been on time. Eu perdi o ônibus, senão teria sido pontual. I didn't find the way. I got lost. Otherwise, I'd have been on time.